consultor Bel Fiorotti, aqui direto dos Estados Unidos, repercutindo a crise do coronavírus. Hoje é dia 2 de abril do ano de 2020 e já temos mais de 1 milhão de casos confirmados de coronavírus no mundo. E ainda há aquela dúvida em relação aos números da China. Muita gente do mercado, especialistas inclusive, tem questionado os números que a China apresentou para o mundo. Enfim, mas casos confirmados pelas agências governamentais de todos os países do mundo já monta mais de 1 milhão de casos confirmados. E mortes também em números assustadores. Isso, obviamente, impacta diretamente os mercados nessa crise que a gente vem vivendo e essa instabilidade. O assunto que foi mais comentado hoje foi a divulgação do relatório de número de pedidos de seguro-desemprego aqui nos Estados Unidos. Esse número, ele ultrapassou todos os recordes da história da medição desses números aqui nos Estados Unidos. O número já chega a 6 milhões, acima de 6 milhões e 600 mil americanos desempregados aqui nos Estados Unidos, como vocês podem ver no gráfico. Número realmente muito alto, número comparáveis à Grande Depressão Econômica de 1929. Aliás, muitos especialistas já têm dito que essa crise pode ser bem maior do que a crise de 1929, a chamada Grande Depressão, que inclusive foi uma das mais severas crises que se tem notícia aqui nos Estados Unidos e no mundo de um modo geral. Vamos esperar que uma vacina ou alguma medicação, alguma forma eficaz a gente conseguir conter esse vírus, para que a gente consiga estabelecer também na questão dos mercados e na economia de um modo geral, porque é muito triste ver tantas pessoas desempregadas. E se esse nível de desemprego aqui nos Estados Unidos é tão alto, imagine em outros países, já que aqui nós estamos falando do país mais rico, a maior potência econômica do mundo. Então, realmente, é uma situação muito complicada que a gente tem que todos nós nos ajudarmos a superar essa situação. Em relação aos mercados, uma leve alta nos principais índices de bolsa aqui nos Estados Unidos, o S&P, o Dow Jones, o Nasdaq, está tendo uma leve alta pequena, em torno de 1%, até no momento de gravação desse vídeo. É lógico que os mercados financeiros ainda estão muito instáveis, porque ninguém sabe o tamanho, a magnitude e quanto tempo vai durar esse isolamento e essa crise, porque quanto mais tempo a gente ficar parado, consequentemente os efeitos da crise vai ser cada vez maior. O governo tem feito seu papel, tem injetado dinheiro, mantido liquidez na economia com pacotes de estímulo, com atuação direta do Federal Reserve no mercado e no sistema interbancário, mas tudo isso, a gente sabe, vai gerar consequências no médio e no longo prazo. É lógico que nós precisamos hoje lutar pela sobrevivência, e por isso que ninguém está criticando. Todas essas ações são necessárias para garantir o sistema funcionando, para que a gente consiga superar essa fase de uma maneira mais positiva possível. E depois a gente vai trabalhar, vai recuperar, e, consequentemente, todos vão ter consciência para trabalhar um projeto, um pacote de recuperação. No momento, é realmente focar e estancar esse vírus de alguma forma para que a gente consiga restabelecer as nossas vidas, enfim, e que a economia também entre nos eixos e que os empregos sejam restabelecidos aqui nos Estados Unidos, bem como em todo o mundo. Esse é o boletim de hoje. Foi gravado especialmente para a Rede Sim, Rede Record News Espírito Santo. E como sempre digo, vamos em frente!